E seguindo no tema da aula passada, a gente vai continuar fazendo tags, só que agora no tecido, para ficar bem legal o acabamento dos seus artesanatos, para você entregar bem bonito pro cliente, ou para dar de presente, para falar que foi você que fez. A gente vai fazer nesse tecido, que é de algodão cru. Ele é bem legal para absorver a tinta para tecido que a gente vai usar aqui, tá bom? E também ele é um preço bem em conta assim para você trabalhar e fazer tags. Fica um custo bem barato para você deixar a sua embalagem mais linda ainda. Então, a gente vai começar primeiro passando a tinta com o stencil. Eu tô usando esse stencil aqui, ó, da marca Joia. Vou deixar o link de um site, de uma loja online que eu achei que vende para você comprar. Eu vou usar esse aqui, que foi o que eu mais gostei até agora. Então, eu vou usar aqui, colocar um papel embaixo para não vazar a tinta aqui na minha madeira embaixo. E vou posicionar a nossa tag. Aí eu vou cortar ela redondinha pra ficar bem bonitinha. Eu vou pintar aqui em volta de marrom e o coraçãozinho de vermelho. Como na aula passada, a gente vai usar esse pincel achatado de cerdas mais duras, redondas. Vai tirar o excesso aqui de tinta num potinho pra não ir muita tinta de uma vez. Vai segurar e, como na outra aula, você vai vir batendo todo o seu stencil. E com a tinta vermelha, o coraçãozinho. Segura bem, ó, pra não entrar tinta debaixo do desenho, que não tem erro, ó. Que bonitinho. Você pode fazer várias de uma vez e vim agora com essa segunda parte, que vai ser de passar termolina depois que secar a tinta aqui do tecido, pra gente poder recortar ele bonitinho, redondo, sem soltar fiapo. Então, vou fazer uma tag só aqui, mas vai servir para todas que você fizer. Vamos tirar o stencil. Olha que amor que ficou! E a gente vai passar a termolina. Você pode passar em todo o desenho, né? Mas espera secar bem pra você passar, pra não borrar. Ou você passa termolina só em volta onde você vai cortar redondo, tá? Pode ser um pouquinho aqui mais pra cima do corte do desenho, pra gente fazer a alcinha depois aqui. Termolina é esse produto que serve pra impermeabilizar o tecido e ele não vai deixar soltar fiapinho depois quando a gente cortar. Eu vou passar só em volta aqui, que é pra baratear, né, nossa tag. Ó, vamos passar tudo em volta. Deixar secar, aí a gente vai cortar a nossa tag. Pode ser redondinha, você faz ela compridinha, você faz do jeito que você quiser. Então, eu tô seguindo o desenho aqui. E faz também, ó, um pouquinho aqui da espessura do pincel que você tá usando. Um retângulo aqui assim, ó, pra gente fazer a alcinha. Você vai entender pra quê, que ele vai servir pra gente amarrar a nossa tag na nossa embalagem. Espera secar, a gente vai vir aqui recortar. Seca a termolina, se você quiser apressar o processo, você pode secar com o secador. Ó, recortei em voltinha, onde eu passei a termolina. Fica super bem acabado, porque ele não solta fiapo. E também cortei aquela partezinha que eu passei a termolina. O que, que a gente vai fazer com ela? Você pode usar cola quente ou cola universal, que cola mais rápido. E a gente vai colocar ela aqui atrás, ó. Assim, tá vendo? Pra poder passar o nosso cordãozinho de sisal ou de uma fita de cetim. Ó, você pode encaixar já o sisal, que é o que você vai amarrar na sua embalagem. Então, se você achar mais prático, você já pode colocar o sisal aqui dentro, colocar uma gotinha de cola aqui. A cola quente só vai ser um pouquinho mais rápida, mas dá pra fazer com a cola aqui universal, até cola branca daria, mas aí demora mais um pouco pra secar. Ó, fecha aqui. E vamos colar esse pedacinho aqui. E está pronta a sua tagzinha para você amarrar na sua embalagem. Olha que linda! Um outro jeito que você pode fazer,
Olha, eu já fiz vários, tá vendo? Aproveitando o pincel sujo e a tinta, eu tô passando a termolina nesse aqui e a gente vai colocar uma argola, se você não quiser fazer como na forma anterior. Você passa a termolina aqui no meio, ó, aonde você vai perfurar pra colocar a argola, ó. A gente vai colocar bem aqui em cima, ó, então passa termolina bem aqui pra gente furar e não soltar fiapo. Aí você aproveita e passa termolina em todos que você já fez, em volta, ó. Pra já aproveitar e secar tudo de uma vez. Tô aqui com as etiquetinhas sequinhas e prontinhas. Ai, tá muito linda, né? Essa combinação de cor ficou bem legal. E eu vou te ensinar agora o segundo jeito pra você ter a argolinha pra passar o sisal ou a fita de cetim. Lembrando que a primeira foi feita com o próprio tecidinho, ó, aqui atrás. E essa daqui a gente vai usar essas argolinhas, que serve pra montagem de bijuteria. Você compra em loja de montagem de bijuteria, ó, umas argolinhas simples, são baratinhas. A gente vai abrir ela aqui só pra passar por dentro, ó. E aqui a gente passou termolina, lembra? A gente passou a termolina aqui, então o tecido tá mais durinho. E com uma tesourinha pequena ou alguma agulha mais grossa que você tenha, a gente vai colocar bem delicadamente aqui, ó. Pique, tá vendo que vazou aqui atrás a tesoura? Só um pontinho mesmo, bem pequenininho, ó. Pra passar a argolinha dentro. Que a gente abriu aqui, ó. E coloca a argolinha dentro do buraquinho. Vamos fechar a argolinha. Eu uso o alicate para ficar mais fácil, não doer meu dedo. Olha que lindo que ficou. E agora é só passar o sisal ou a fita de cetim aqui dentro. Olha, e a gente vai ter também... Deixa eu virar para cá assim. E olha, a gente vai ter também pronto, segurando... O argolinha, o sisal para colocar na sua embalagem. Olha, aqui eu coloquei o meu bordado na embalagem, no plástico, e amarrei com o sisal que eu passei aqui dentro. Eu usei aquele primeiro método, ó, tá vendo? De passar aqui atrás o tecidinho e o sisal amarrando a nossa embalagem. Olha que bonito que ficou. Espero que você tenha gostado dessa dica muito fofa de hoje para deixar o acabamento do seu artesanato, para entregar para o seu cliente bem legal, bem mais fofo, valorizando ainda mais a sua peça que você aprendeu na aula de hoje e usando dois métodos para amarrar o sisal, a argolinha e o tecidinho aqui atrás. Umas tags no tecido bem fácil de fazer e valorizam muito o seu artesanato. Ficou bem legal, né? Se você gostou, dá um joinha nesse vídeo, compartilha com as suas amigas artesãs para elas darem também um acabamento bem legal na sua peça. Comentário se você gostou dessa aula e qual método você vai usar. E assiste a aula anterior que eu te ensinei a fazer no papel, assim as tags que ficam também baratinhas para você colocar no seu artesanato. Eu particularmente gostei bem mais da de tecido, ficou bem lindo, achei muito fofo. Espero que você tenha gostado e se inscreva no canal para você receber mais dicas de artesanato, mais aulas super legais que eu tenho aqui no canal Ideias da Gica toda semana. Tchau!